Olha aí, gente. Peixe, macarrãozinho e baião. Delícia. Dividido aqui, ó. Ó, aqui é o baião. Macarrão com milho. Muito bom. Com peixe. Ó, o peixe tá assim. Gente, eu não sei como é bonito o peixe. Diz a tia que isso aqui é ova de peixe, ó. Tipo caviar. Gostoso. Não tirou? Ficou só mexido? É. Aham. Ferramenta de novo. Ah.
Gente do céu, mas peixe é a comida que eu mais demoro de comer é peixe. Que eu não consigo mostrar pra vocês, não. Veja, aproxima aqui a ova de peixe mesmo. Tem os ovos. O pessoal diz que é o chamado caviar. Se for, gente, não é ruim não. Comeria sim. Mas eu já tô comendo, né? Uhum. Uhum.